Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos com um jogo novo. Trata-se de Wall World, né? Um jogo que me foi dado aí pelo nosso querido membro Ed, né? O Ed me deu esse jogo aí já há algum tempo atrás, né? Mas é um tipo de jogo que é muito difícil trazer pro canal. Mas como ele sabe que eu gosto desse tipo de jogo, eu joguei, né? Joguei em off bastante, inclusive platinei o jogo, né? Fiz todas as conquistas do jogo, porque esse tipo de jogo é muito a minha cara. Mas, por outro lado, é muito difícil trazer conteúdo dele para o canal de maneira recorrente. Então eu vou apresentar o jogo para vocês, você ter uma ideia de como funciona, né? E quem gostar, depois vai atrás. Já foi anunciada a DLC do jogo, que é essa aqui, ó. Deep Threat, né? Que é ameaça profunda, né? E o que é o Wall World, Marcelo? Bom, basicamente, ele é um roguelite, né? Mais um, de mineração, né? Que tem ali alguns elementos de defesa de torre, certo? Ele se assemelha a diversos outros jogos que tem por aí no mesmo estilo, mas né, na sua característica própria eu preferi ele atualmente dos que tem aí no mercado. Achei bem interessante de como ele funciona, e eu vou mostrar uma gameplay aqui para vocês, vou mostrar como é que ele funciona mecanicamente, né, até finalizar aí a primeira morte, né, porque você é obrigado a morrer, não tem jeito, né? Assim como todo roguelite, você vai melhorando conforme você vai voltando de novo, certo? Eu tenho aqui o meu save principal aqui, ó, que eu já tenho platinado, né? Tenho todos os upgrades já tá tudo feito. Tenho todas as chaves aqui embaixo, aqui, ó. Já fiz tudo que tinha pra fazer. Fiz todos os upgrades, tá platinado. Certo? Deixa eu voltar aqui, trocar de perfil. E vamos começar um novo jogo. Pode ser normal aqui, tranquilo. E vamos na dificuldade normal, né? Eu vou mostrar o jogo só pra vocês, ó. E aí, então, o jogo, quando você começa, ele vem nessa configuração aqui, ó. Então, pra fazer os upgrades do seu robô, que eu vou mostrar já pra vocês como é que é, você tem que minerar esse trocinho aqui, ó. Que eu não sei, é tipo um negocinho de energia, como se fosse o dinheiro do jogo. Só que você só usa depois que você morre. Então, enquanto você não morrer ou não sair do jogo atual, você não pode capitalizar isso que você ganha pra pagar aqui em melhorias pro seu robô. E fora isso, tem outros upgrades pra cá, né? Que são confidenciais, que você tem que ir encontrando os projetos dele durante a sua mineração. Certo? Então, basicamente é isso. É jogar, acumular recursos e voltar aqui e melhorar o seu robô, né? A sua aranha robô, né? No caso. Vou começar aqui e aí vocês vão entender como é que funciona a coisa toda. Ele é baseado, vai, num mundo onde as pessoas moram na parede. Eu tenho aqui, ele tá mostrando aqui um breve tutorial. Deixa eu só virar aqui para explicar para vocês, né? No HUD dele é bem simples, tá? Aqui em cima mostra o tempo que você tem até o próximo ataque do boss, entre aspas, que é exatamente o que vai te matar, certo? Aqui na parte inferior esquerda, o quanto de vida tem a sua aranha robô. Aqui no meio, quanto tempo falta pra você tomar o próximo raid, né? O próximo ataque dos inimigos. E aqui é o campo de força, que no caso eu ainda não tenho. Não era pra estar mostrando aqui, acho que teve uma atualização, mas não era pra estar mostrando. Isso aqui era pra liberar só depois que tivesse, se eu não me engano, né? Que é um campo de força que você vai mitigando dano pra poder tirar realmente do que perde ali, né? Aqui o A você sobe e desce, o R você escava a mina, certo? Escavando a mina, você pode começar as suas minerações aqui apertando E, e aí já começa a dar entrada aqui, ó. Reparem que eu já vou escavando e aí eu já vou acumulando recursos, ó, lá em cima, lá, meus recursos subindo, ó. E aqui, esses daqui são as pedrinhas que fazem eu dar upgrade nas minhas armas atuais. Né? Então tudo que eu tenho aqui atualmente, eu gasto aqueles recursos ali, aquelas pedrinhas que estão ficando no chão, que já eu vou drenar elas e vou dar continuidade. Eu estou dando uma entrada aqui, que eu quero explorar o máximo possível até vir o próximo ataque. Aqui você só vai pegando as coisas aqui, certo? Para tirar aquele negócio ali da tela, tem que puxar alguma coisa aqui. Olha lá, os Zerex estão atacando. Volte para combater o ataque. Isso aqui faz parte do tutorial, tá? Por isso que eles estão atacando. Eu posso pegar as pedrinhas aqui, ó, e entrar aqui. Aqui eu faço o ataque. É como é o tutorial, tem esse primeiro ataque aqui sem encher a barrinha, né? Dos inimigos. Mas eu posso fazer aprimoramentos na minha nave aqui apertando F, ó. Então aqui, ó, eu posso fazer aprimoramentos na metralhadora, no meu traje para melhorar minha mineração, que é uma ótima ideia, inclusive, certo? E aqui na aranha robô, e depois, conforme você vai pegando mais equipamentos, vai aparecendo mais para lá, mais recursos. Então aqui eu já melhorei agora o meu potencial de escavação. Melhorou em mais 5 a minha eficiência de perfuração. Então deixa eu matar esses caras aqui, porque eles estão batendo na minha aranha robô. E eu tô livre de novo. Tá? Agora ali vai começar a subir a barrinha de
inimigos aqui embaixo ali, né? Ó, tá vendo? A barrinha ali, ela mostra quando que é o próximo ataque inimigo. Tá? Então você sempre tem que ficar de olho naquela barrinha ali pra você voltar e defender a sua aranha, senão eles vão destruir. Então o seu objetivo basicamente é minerar e se proteger, né? O famoso Tower Defense ali, toda hora que vem um ataque inimigo. Acho que eu não deveria estar pegando isso aqui ainda. E aqui, toda vez que você entra numa mina dessa aqui, o seu objetivo principal é procurar coisas que vão melhorar para sua próxima tentativa, né? Isso aqui, por exemplo, é uma anomalia. Isso daí, se eu levar isso daí para lá para a aranha de novo, eu vou pegar alguma arma que vai me auxiliar somente aqui nessa run, tá? Então, a única coisa que vai fazer realmente com que você melhore a sua próxima run é esse recurso aqui em cima aqui, ó. Tá? O resto, e também é claro, durante a gameplay aqui, você encontrando as blueprints dos equipamentos para sua aranha, para você melhorar ela na próxima. Ó, inclusive aqui eu acho que eu já tô chegando aqui numa arma, provavelmente. Ó, já tá chegando ali o máximo do ataque. Já vou tomar um ataque já. Ó, era isso mesmo, era uma arma. Isso aqui é outra anomalia, considerado outra anomalia do jogo. Mas sempre quando você entra aqui é só isso, tá? Peguei aqui, ó. É, você encontrou uma espingarda. Isso aqui é mais para dano em área, né? A espingarda, eu não acho ela muito útil, não. Particularmente, eu não gosto muito de usar a espingarda, não. Eu prefiro o lançador de granada. E aí vocês vão ir vendo conforme for passando aí o tempo. Deixa eu voltar lá para a nave, levar o máximo de coisa que eu puder, né? Quando eu pegar esse cara aqui, ele vai entupir a boca da arma. Eu não consigo mais usar a arma. E eu tô mal acostumado, né? Eu tô acostumado com o meu outro save, que eu já tô tudo no talo. Eu estaria muito rápido aqui agora. Mas tem pouco inimigo lá fora. Eu vou entregar aqui a anomalia. Olha lá, entregando ela, você encontrou um gerador quebrador. Um gerador sísmico portátil. A cada 90 segundos, a aranha produz um gerador portátil que pode ser colocado na mina, onde ele gradualmente destruirá blocos em seu alcance. Tá? Já eu mostro pra vocês como isso funciona. Deixa eu só me livrar aqui. Deixa eu pegar a arma nova que eu peguei. Aqui é a espingarda. Olha lá. A espingarda tem um tiro mais espalhado. Ok. Sai aqui de novo. Eu posso pegar esse cara aqui agora, né? E posso, por exemplo, largar ele aqui, ó. Aqui. Olha lá, tá vendo? Ele vai gerando pulsos ali que vai ir quebrando ali em volta. Conforme ele vai quebrando, vai vindo pra mim o material da quebra. Olha lá, tá vendo? E aí ele vai me auxiliando e eu vou quebrando, continuar quebrando lá na frente. Aqui no início aqui, tá? Quanto mais você quebrar desse material mais leve, melhor é pra você. Acho que dá pra ter feito outro upgrade, eu vacilei. Né? Então aqui no início não adianta querer ir muito longe não, mano. O negócio é você ir pegando o que der pra destruir desses recursos mais simples aqui, certo? O máximo que você puder pra você ir acumulando e melhorando a sua aranha pras próximas runs. Né? É a melhor dica que eu posso dar pra vocês. Não tente focar muito e chegar muito longe não, porque você não vai conseguir. Tá? O jogo não vai deixar você ir muito longe. Até mesmo porque se você tentar pular minas, né? Você tentar passar direto por minas, você vai tomar alguns ataques que são obrigatórios. Então, meu conselho é não tentar pular minas, né? Vai pegando as minas do máximo que der. Encontrou alguma mina que tá muito resistente, tá? Porque os materiais vão ficando mais resistentes conforme você vai avançando. Aí já era, aí não tem o que fazer, né? A lore do jogo, como eu tava explicando lá no começo, né? Antes de começar, ela é meio que isso aí mesmo, tá? Ela é sobre um mundo pós-apocalíptico, onde as pessoas estão morando agora em paredes, né? Num mundo onde é uma parede gigante, e elas não sabem nada além disso, tá? E aí o nosso objetivo é... Ih, vou morrer. Vou morrer, tô mal acostumadíssimo mesmo, olha isso. Traz pra cá, tá vendo? Já quebrou tudo aqui, ó. Vai, vai. Ui. Quebra. Quebra. Aí. Mata. Tem um aqui, ó. Esse aqui é forte. Aí, boa. Dá pra reparar a aranha, tá? Pera aí que eu já mostro pra vocês aqui, ó. Na parte aqui de aprimoramentos, ó. Eu posso gastar esse verdinho aqui, mas eu ainda não achei ele. Tá? Pra melhorar a aranha. Mas eu quero, por exemplo, aqui eu posso melhorar a minha velocidade de movimento dentro da mina. Ou eu posso melhorar ainda mais a minha eficiência de perfuração. Que é o que eu aconselho no início. Tá? Pega firme na eficiência de perfuração. Que você vai conseguir avançar muito mais rápido com isso. Ó, eu posso pegar outro aqui, ó, e levar lá pra dentro. E ele vai me auxiliar em continuar quebrando, né? Então é interessante você ir espalhando vários desses, principalmente em minas que são mais resistentes. Né? Posso, por exemplo, deixar esse cara aqui, ó. E aí ele vai quebrando pra baixo. Né? O outro lá já quebrou o tanto que tinha pra quebrar. Eu posso fazer isso aqui, ó. Ó como agora eu tô quebrando mais fácil. Olha lá, ó.
porque eu já melhorei duas vezes a minha eficiência de perfuração. Só que pode ver que a quantidade de material que eu tô pegando aqui é ínfimo, né, comparado com o tanto que eu preciso lá fora. Aqui eu posso pegar ele aqui de volta, ó, levar pra lá. Aí já tá quebrando, ó. E eu ponho os dois juntos aqui agora. Dessa forma. Olha lá. Aí dois pulsos, ó. Tá vendo? E aí você pode ir abusando disso. Ó, quebrou de novo aqui. Pegar mais essas gemas e trazer pra cá. Se eu não me engano, quando eu entro com ele de novo... Isso aqui é mais novo, tá? Esse negócio aqui, ele é um pouco mais... Ele não tinha quando eu comecei a jogar. Né? Esse aqui ajuda bastante, inclusive. Deixa eu ver se eu colocar ele aqui de volta de novo, se eu perco ele. Não, eu não perco, ó. Eu posso ir abusando disso aqui, pelo visto. Opa, peraí que vai chegar inimigo aqui. Entra aqui. Próximo ataque. Aí, boa. Vou pegar eles aqui já chegando. Vai ser melhor pra mim. Tá, os ataques vão ficando cada vez mais fortes. Os inimigos vão ficando cada vez mais fortes. Vem, vem. Aí, boa. Nossa, aqui eu não tomar nenhum hit. Aqui. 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 Ó, o outro chegou bem pertinho. Aqui. A espingarda aqui pra esse comecinho aqui é bom porque os inimigos são fracos, né? E eles estão dispersos. Aí me ajuda bastante, ó. Mas, olha lá. Tomei alguns hits só, mas eu tomei muito hit ali porque eu tava muito longe a outra hora da minha aranha. Vem pra cá. Deixa eu pegar mais essa aqui. Eu pego aquela outra. Tá, o ideal é esse, tá? Ih, sumiu, né? Toda vez que tem um ataque eu perco, parece o negócio. Deixa eu ver se é isso mesmo. Eu não sei como ele funciona mecanicamente, porque ele é um pouco novo. Quando ele saiu, eu já não precisava mais dele. É, o outro tá ali ainda. Então eu só perdi o que tava dentro da mina mesmo. Agora eu pego aqui. Pego aqui. Pego aqui. E pego aqui. Entro na aranha. E aqui eu posso fazer o próximo upgrade, que seria esse aqui, ó. 120% de alcance. Esse aqui já não é muito bom. Eu vou gastar à toa. Prefiro a velocidade, ó. Então, velocidade e velocidade. E vamos pra próxima mina. Aí eu desgarro daqui apertando R. E vou descer pra próxima mina. Nossa, tá muito lento. Se vocês viram como é que é a velocidade que essa aranha fica depois. Talvez eu mostre pra vocês no final como é que é um save full. Né? Totalmente tudo liberado. Ela fica muito rápida. E tem uns upgrades que eu posso descer e subir mais rápido. Aqui, ó. Aperto R aqui pra abrir a mina. Certo? Aí, ó. E aqui, esse verdinho aqui... Ah, eu tenho que pegar aqui mesmo. Se eu não pegar e não liberar aqui, ó, eu não posso soltar o próximo. Ó como isso aqui já é mais duro, esse material. Esse aqui é o verdinho que eu uso pra reparar o robô, a aranha. Vou pegar aqui, jogar aqui. Assim que sair outro ali, eu já pego e já vou trazendo pra frente pra ir me ajudando. Então, a melhor coisa que você pode fazer, por exemplo, com isso aqui, ó, uma boa estratégia é você ir deixando ele na frente. Deixa eu dar pra fazer um reparo já aqui, ó. Fazer um reparo na aranha. Não tem o suficiente? São três, eu só peguei dois. Parabéns, Marcelo. Vamos limpar. Ó, tem mais uma mina aqui embaixo já. Essa arma é muito fraca pra esses bichos aqui. Pode ser que dê ruim. Ah, pegou certinho ali o hit. Mata tudo. Mata esse demônio. Aí, boa. Ainda bem que vem espingarda, pra falar a verdade. Eu não gosto muito da espingarda, mas aqui no começo ela é bem interessante. Né? Porque o tirinho normal lá ele é muito fraco. Eu posso dar upgrades na espingarda, tá? Ah, não saiu outra ali ainda. Aí, tá vendo como já vai ajudando? Eu vou trazendo ela pra frente e vou minerando pra cima, ó. E ela vai fazendo o restante do serviço ali embaixo. Tá vendo como esse material é bem mais duro? Bem mais resistente, ó lá. E ela vai minerando pra baixo e eu vou minerando pra cima. Depois vai ter um scanner, tá? Que vai me ajudar nisso aqui. Deixa eu pegar esse material aqui. E aí com o scanner eu posso saber quantas anomalias tem dentro da mina. Vou pegar mais material aqui, traz tudo pra cá. E vamos fazer mais upgrades. E aqui. Entra no bicho. Aperto F aqui, aí eu posso melhorar agora ela. Então eu posso comprar esse upgrade aqui que melhora a eficiência do reparo em 5%. Mas, mano, não vale a pena. Tá? Esses dois reparos aqui são melhores. Tá? Esses dois aqui são bem melhores. Esse aqui repara 30%. Ó. Esse aqui repara só 15%. Só que precisa de itens mais avançados. Vou dar um reparo aqui. Dois. Três reparos. Certo? Pra ir gastando. Talvez tenha liberado já mais uma. Ah lá, já tem mais uma aqui, ó. E aí eu ponho ela junto ali pra auxiliar no processo. Mas acho que aqui já tá acabando já. Essa parte eu vou levar lá pra cima, essa aqui.
Que aí ela vai quebrando essa parte aqui, ó. Enquanto eu vou lá embaixo explorar. Já tô com 1.800 já de recurso. Ó, tinha mais pra frente aqui, ó. Então põe ela aqui e subo lá em cima pra pegar o resto que falta. Olha lá, ela vai deixando mais fraco em volta. E aí fica mais... Não tinha esse cara, tá? Quando eu joguei a primeira vez. Ele é um pouco mais recente. Ih, cara. Esqueci. Olha o perigo. É assim que você toma o GG, tá? É dessa forma. Esquecendo de defender a aranha. Sai pra lá, bicho feio. Ainda bem que eu cheguei na hora. Esse bicho é forte. Olha lá, enquanto isso a... Eles vão detonar. Cara, eu acho que eu dei sorte de ter encontrado esse cara na primeira, viu? Porque ele vai me ajudar bastante aqui no início. As builds vão mudando, tá? Conforme os itens que você vai encontrando no início, vai mudando a maneira como você explora o jogo. Né? Que nem aqui agora eu posso me fazer valer desses caras aqui, ó. O problema é que você só consegue carregar um de cada vez. Olha lá, ó. Acabou. Deixa eu ver se eu consigo puxar os dois e deixar os dois dentro da aranha. Será? Vamos ver. Como é que você vai perdendo tempo, né? Ah, não. O outro sumiu. É, agora ficou os dois, ó. Será que ele tem um tempo de duração? Eu não vi se ele tinha tempo de duração. Entra aqui. Desgarra da mina e desce pra próxima. Basicamente, essa é a mecânica do jogo. É claro que conforme você vai jogando, você vai descobrindo que tem umas chaves secretas. Você vai entendendo uma lore por trás do jogo. Deixa eu ver se sumiu aqui. Subiu tudo, ó. E aí pega o cara aqui. Bota aqui. Então eu não posso deixar ele aqui pra próxima mina. Agora como eu tô bem mais forte, ó. Pra entrar na mina. E aí vou deixar ele aqui pegando a parte inferior. E vou pra parte superior quebrando tudo, ó. Aqui, ó. Meu primeiro equipamento, ó. Você encontrou o esquema de disparo de urânio. Tiros causam 20% mais de dano. Tá, mas isso é só pro canhão. Tá, não serve pro... Pra... Não, acho que é só pra espingarda isso aí, né? Pera aí que eu já vejo ali. Parece que era espingarda. Quebra tudo, né? Deixa ele fazendo o serviço dele. Tá bem inimigo. Aí, boa. Vamos ver se eu consigo fazer um upgrade já aqui, ó. Entro aqui, F. É, espingarda mesmo. Aqui, o que que liberou? Isso aqui, ó. Disparos causam 20% mais de dano. E eu posso ir dando upgrades nela também aqui, ó. Esse aqui, mais 8 de chumbo em cada disparo. Esse aqui, disparo causa 20% mais de dano. E esse aqui, a cadência do disparo é menor, né? Então eu vou fazer... Esse aqui, já que eu tô com a espingarda, vamos usar ela. É, o problema é que a espingarda ela não vai me ajudar em nada no boss, né? Porque ela não alcança lá. Então não é uma boa ideia, não. Eu ficar gastando aqui. Eu só diminuir ali o tempo mesmo. E eu precisava de 25 e 4 do verde para fazer o próximo de eficiência de mineração, ó. E a aranha já tá meio que no máximo. Tá bom. Vamos só. Melhorei minha cadência de tiro aqui. Olha lá, tá vendo como não é tão forte, ó? Boa. Sai pra lá, bicho feio. Sai pra lá. Tá vendo como os bichos vão... Ó, não alcanço lá. Chega, mas chega bem de leve, ó. Quase às vezes não chega. Aqui eu consigo. Será que vai dar pra matar aquele ali de cima? Acho que não. Vai, meu filho. Aí ele vem mais pra frente, beleza. Pronto. Volta lá, pega o que é seu. E vai pra próxima. Tá? Você pode ir pra cima ou pra baixo. Tanto faz. Tanto faz. Tá? A questão é que quando você vai chegar a um certo ponto que... Não vai ter jeito, tá? Você vai ter que descer e depois você vai ter que subir. Porque a escavação vai ficar extremamente dura. E aí você não vai conseguir mais escavar. E aí você é obrigado a ir pra próxima. Só que ao contrário, porque a escavação vai ficando mais dura conforme você vai pra cima ou pra baixo. É claro que tem um limite tanto pra baixo quanto pra cima, né? O jogo não é infinito nas duas direções. Inclusive o jogo acaba em cima, né? Já fica o spoiler aí, né? Onde você ativa as chaves é na parte superior do mapa. Tá vendo? Essa aqui é a primeira transição de bioma. Essas nuvens aqui indicam transição de bioma. Então eu vou mudar para uma parte do jogo que já é mais difícil agora. Então eu vou ter um ataque mesmo não subindo aqui no máximo. A quantidade de inimigos. Quer ver? Já vai vir o ataque. Já vai tocar o sinal. Dá para você perceber porque não tem muitas minas nessa transição. Não tem mina nenhuma, para falar a verdade. Aí, ó. Tocou o sinal. Tá vendo? Nem tá ali na hora de vir ataque ainda, ó. Mas é só um diferencial, só pra você saber que você tá entrando numa área que vai ser inimigo mais difícil, ó. E se eu não matar eles aqui em cima, eles ficam atirando de lá de cima e me matam à distância. Porque minha aranha é muito
é muito vagarosa ainda, né? Ela não consegue ainda desviar bem. E aí eu, ó, tá vendo? Pode ser que nem dê aqui pra passar, né? Aí, boa. Mata. Mata, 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 mata. Até que eu tô tomando pouco dano. Tá vendo? Tem uns bichos que já começam a vir que eles são bem mais fortes. Dão bem mais trabalho. Não vai dar não, hein? Não vai dar não. Pior que eu não tenho nada nem pra reparar o aranha. Sai pra lá, bicho feio. Ah, morri. Basicamente é isso, tá? Você vai morrer, certo? E aí, voltando lá, o que você faz? Você começa a dar upgrades pros pontos que você pegou. Então aqui, por exemplo, aumenta a velocidade da aranha em 40%. Tá? No início aqui do jogo, é um dos que vai fazer mais diferença pra você. Esse upgrade aqui da velocidade da aranha, porque você consegue se movimentar entre as minas muito mais fácil e você consegue talvez até desviar de alguns ataques. Mas um desvio mais tático desses ataques seria, por exemplo, as turbinas, ó. Que a aranha move rapidamente para cima, tem o gancho que a aranha move rapidamente para baixo, tá? Então são táticos esses dois aqui. É mais para quem tá mais avançado no jogo, né? Tem aqui, ó, a placa que aumenta o intervalo entre os inimigos em 5 segundos. Isso aqui no final faz muita diferença, certo? Durabilidade da aranha, aumenta a vida da aranha. Capacidade do aspirador de recurso aumenta em mais 15 para você colocar mais recurso dentro do seu aspirador. Não aconselho gastar muito com isso aqui no início. Tá, não aconselho. Ó, o míssil teleguiado muito forte, isso aqui te ajuda muito, principalmente nos boss. Se você quiser passar dos primeiros boss, inclusive, eu já aconselho começar com pelo menos o míssil teleguiado. E se você tiver material suficiente, já faz o upgrade para melhorar a força dele, certo? E aqui a broca, né, a furadeira de plasma, que ela perfura, faz aquela primeira perfuração em linha reta da aranha para perfurar lá para dentro. Então, conforme você vai aumentando isso aqui, vai melhorando. Mas no início aqui, eu aconselho você melhorar a velocidade da aranha e melhorar o míssil, né? Pra você não ter muitos problemas com o boss. Você conseguir pelo menos passar dos dois estágios iniciais do boss, que ele tem três estágios. Então você tem uma hora pra pegar o máximo de recurso que você puder. Depois de uma hora, se você não pegou o máximo de recurso, que você pegou o máximo de recurso, você vai morrer, tá? O inimigo vai te matar porque você não consegue dar dano nele na terceira vez que ele vem. Ele vem pra te matar na terceira vez, tá? Então basicamente é isso o jogo, certo? Aqui eu tenho que liberar pegando mais recursos lá. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que é um jogo full, né? Aproveitar que sobrou um tempinho aqui, tá com 20 minutos de gravação, deixa eu ver. Dá pra mostrar. Deixa eu trocar o perfil aqui, vamos aqui no perfil brabo, certo? Tô só esperando a DLC, quando sair a DLC eu gravo mais um videozinho pra vocês. Vou jogar aqui, ó. E aí vocês vão sentir agora a paulada que é no late game, como o jogo sofre. Tanto é que nem tem o boss mais, tá? Não tem tempo, ó. Não tem tempo. Essa aqui é a velocidade da aranha no late game. E aí eu tenho alguns recursos aqui. O 2 eu posso movimentar rapidamente pra cima, ó. Com o 3 eu movimento rapidamente pra baixo. Tem o 5 aqui, ó, que eu já lancei, mas ele me daria algum rajadas de eletricidade nos inimigos, tá? Tem o scanner. E aqui, ó, na hora que eu... Ó a distância que vai o laser agora. Vai entrar na mina. Olha lá. E ainda tá com o míssil lá pra frente, que sair a outra blueprint. Aí, tá vendo? Já praticamente acabou com a mina. Praticamente acabou com a mina. Aí, já tem até liberado aqui pra eu pegar. Só que eu não tenho mais nenhuma blueprint pra pegar, que eu já peguei tudo, né? Então isso aqui é só pra liberar as armas da missão atual. Aqui eu tô. Tá? A aranha ficou o tempo inteiro soltando os pulsos, ó. E vai detonando a mina. Então, eu praticamente não destruí nada. A aranha destruiu toda a mina. Destruiu tudo. E aqui ainda tem um scanner ainda pra fazer, ó. O 4... eu faço o scanner e ver se tem anomalias. No caso, tem uma anomalia, mas eu já peguei, né? Então, aí você pode saber se você pode pegar mais coisas dessa mina ou não. Então, eu vou descer, ó. Olha a velocidade da aranha, no máximo. Aqui eu posso engatar aqui. Ó, meu escudo no máximo, ó. Os inimigos demoram muito mais. Olha lá, vai entrar o míssil lá dentro. E eu posso já ver com o scanner quantas anomalias tem aqui dentro. Tem uma anomalia e 36 recursos. Então, a partir do momento que eu pego essa anomalia, eu já posso ir embora da mina, né? Inclusive porque já detonou tudo aqui. Olha lá, a anomalia é essa. Vamos ver até onde ela tá. A aranha pegou. Aí, pegou tudo isso aqui, ó. Pegou a mina inteira quase. E aqui, o que sobrou da mina, eu mesmo posso escavar. Aí, ó. E aqui, eu pego a outra. Mas tava marcando que tinha uma anomalia ou duas. Eu vi uma lá, né? O jogo marcou errado ali. Era pra ter duas anomalias aí, tá vendo? Já tá trolando já. E aqui você vem puxando tudo
os recursos. Então vocês veem que no late game fica realmente um negócio diferenciado. Mas pra chegar nisso aqui, tá, não tem jeito. Você vai ter que finalizar o jogo. Pra chegar nisso aqui, não tem jeito. Isso aqui eu tô muito forte aqui. Dá até dó. Aí, ó. Certinho. Vou mostrar pra vocês como é que ia até o fundo da... da mina aqui, ó. Vou ir descendo. Ó, eu nem... Ó, tá vendo? Pulei o ataque dos inimigos. Já peguei as 5 chaves que fazem ativação. Já já eu mostro pra vocês onde que é. Ó, a divisão do bioma que eu morri lá na outra. Olha lá, os inimigos vão ficando lá pra cima. Eu posso soltar o campo de força aqui, ó. Que já vai dando choque nos inimigos em volta da aranha. E vou descendo, ó. Certo? Essas descidas e subidas da aranha, elas são muito demoradas no início do jogo. Mas muito, muito. Eu consigo chegar muito rápido no fundo com essa aranha. E depois consigo chegar muito rápido na parte superior também. Isso aqui é uma skill, tá? Que tira dano dos inimigos quando a aranha se movimenta por cima deles. Tá? É uma skill. Não é... Inicialmente você não consegue passar por cima dos inimigos. Se você tentar, eles vão te bater. Deixa eu descer aqui. Quando chegar lá embaixo, eu volto. Ó, já é a próxima divisão. Acho que já é o último já. Aqui já é o último bioma já. Das pirâmides. Já é o último bioma de baixo já. Aqui, ó. Aqui é o final. Tá, da parte inferior. E agora eu posso ir subindo agora utilizando o boost pra subir, ó. Ó os tiros vindo tudo atrás de mim, ó. Ó, se minha aranha não fosse rápido o suficiente, eu tinha tomado todos esses tiros. Posso só ignorar eles, ó. Vou embora. Tá lá, dando choque nos bichos, ó. Do meu canhão, ó. Tomei vários tiros aqui, na verdade, né? Agora que eu vi. Vou acabar morrendo aqui, não sei de onde eu tomei esse dano todo, não, viu? Morri. Não sei de onde eu tomei esse dano todo, não. Ok. Agora eu vou subir até a parte... Vou ir até a parte superior pra você ver como é que é. Eu vou fazer um aviso de spoiler, tá? Antes de fazer isso no... Quando eu for gravar o vídeo, que senão vai ter nego chorando, né? Deixa eu... Ah, eu ia jogar o jogo, mas agora não tem mais graça. Então já vou deixar lá o aviso de spoiler. O alerta de spoiler, né? Deixa eu subir até isso e mostrar pra vocês como é que é a parte superior, né? Pra quem não vai comprar o jogo e tal, aí já mata a curiosidade do que tem lá em cima. Ó, tô chegando aqui no topo, ó. É aqui onde você coloca essas 5 chaves aqui que você vai adquirindo conforme o jogo vai passando. E aí você instala essas 5 chaves. Acho que eu não vou conseguir passar daqui, acho que os bichos vão me matar. Deixa eu usar meu míssil aqui e usar meu campo de força. Que deve estar cheio de bicho vindo atrás de mim aqui. Olha o tanto de tiro aqui. Eu não tenho nenhuma arma pra me defender, mas tudo bem, não tem problema não. Só queria mostrar pra vocês como é que é a parte superior. Você coloca as 5 chaves ali e aí mata o boss que sempre vem atrás de você. E aqui mostra o final do jogo. Certo? Basicamente é isso, tá? Quando sair a DLC, eu volto, né? Vai sair agora no terceiro trimestre. Agora de 2023 sai a DLC, pelo que foi anunciado, né? E eu trago uma gameplayzinha mais, né? Mais sucinta. Mas era mais pra mostrar pra vocês. Agradecer o Ed aí mais uma vez. Jogão, obrigado, Ed. Garantiu aí umas... Acho que 30 horas de gameplay. Muito obrigado a todos. Valeu. Falou. Watching it end.